Auto News, oferecimento Jeep Cherokee, chegou com design e tecnologia, o melhor negócio. Volkswagen, linha Rock in Rio, o rock em suas melhores versões. Olá, bom dia! Começamos esse programa dando os parabéns para a nossa cidade, que completou 116 anos. Um aniversário meio tumultuado, mas que não tira o brilho dessa morena. E hoje vamos mostrar uma bela festa feita pelos amantes de carros antigos nessa semana bem especial. E o programa tem outras boas notícias, confere! Testamos o apimentado Up com motor 1.0 turbo, um carro que acelera muito e ainda é econômico. Veja as imagens da futura Nissan Frontier em ação, picape que chega em breve ao Brasil. E o 14º Encontro de Carros Antigos de Campo Grande, um evento que reuniu muitas preciosidades sobre rodas. Esse é o Auto News, que começa agora. Vamos começar nosso programa com um giro rápido pelas últimas notícias do mundo automotivo. A Lamborghini já tem o preço do seu novo carro hiperveloce, um super esportivo baseado no modelo Aventador e equipado com um motor 6.5 V12 de 800 cavalos de potência. A máquina vai custar US$1.200.000, isso lá fora, e serão apenas 30 unidades. A apresentação oficial será no Salão de Frankfurt, que terá a presença de nossa equipe. A Hyundai apresentou à imprensa especializada o novo iX35, um utilitário esportivo compacto que passou por uma discreta reestilização. A frente ganhou nova grade, molduras cromadas, novos faróis de neblina, LEDs nos faróis, maçanetas cromadas e novas rodas aro 18 polegadas. Nas laterais, faixas protetoras e na traseira, LEDs nas lanternas, a partir da versão intermediária. Na semana que vem, vamos mostrar aqui no Auto News a matéria completa desse carro. E depois de anunciar o início das atividades no Brasil em maio deste ano, a India Motorcycle definiu nessa semana quais serão os modelos vendidos no país. Todas serão apresentadas no Salão das Duas Rodas, que acontece em outubro. A marca também anunciou que está em fase final de sua estruturação da rede de concessionárias. Inicialmente serão lojas nas cidades de São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e Florianópolis, em lojas exclusivas da Índia. Novos pontos de venda serão anunciados no ano que vem, nas demais regiões do país. Há planos, inclusive, de uma loja em Campo Grande. E falando em novidades, vamos antecipar as primeiras imagens divulgadas pela Nissan da nova picape Frontier, que desembarca por aqui no ano que vem. Nós já mostramos a nova picape Frontier, que vai chegar ao Brasil no ano que vem. Ela estava exposta no Salão de Buenos Aires, visitado pelo nosso diretor Paulo Cruz. As primeiras impressões foram muito boas, desenho mais moderno e agressivo, com linhas marcantes. Nessa versão que você vê nas imagens divulgadas pela Nissan, a nova Frontier, que em outros países é chamada de Navarra, a picape desfila com uma cor vibrante, que deve ser a de lançamento. Com detalhes cromados, chama a atenção. A grade dianteira se une com os faróis, também esbanjando cromados. A Nissan já adiantou que haverá diversas opções de motorização e cabines para atender às demandas do mercado. Além das configurações de cabine simples e dupla, o modelo poderá ser equipado com motor 2.5 diesel ou gasolina. Devido às novidades no motor e na própria estrutura do carro, a Nissan afirma ter reduzido o consumo de combustível em 11% comparado à versão atual. Haverá versões com tração traseira ou integral. Quando o assunto é transmissão, a Nissan oferecerá um câmbio automático de 7 velocidades ou manual de 6. Os vídeos com as imagens internas ainda não foram divulgadas, mas essa foto já mostra que o interior ficou bem bacana também. Essa picape deve dar mais trabalho aos rivais por aqui,
Lembrando que a Ford Ranger e a Toyota Hilux também mudam no ano que vem. A briga vai ser boa. Daqui a pouco, um encontro de clássicos feito em Campo Grande. E o teste com o nervosinho Volkswagen Up TSI. Já voltamos. Tem orgulho do seu nome. Ele define você. O seu nome carrega uma história que é só sua. Ninguém pode apagar. Porque só existe um de você. Só existe um de nós. E é isso que importa no final. Que a sua história seja única. Mais uma matéria especial aqui no Auto News. Nós estamos no 14º encontro de veículos antigos Pantanal, promovido pelo CCVAP, né? E que tem o apoio do Auto News. Eu te convido agora a embarcar comigo numa viagem pelo tempo, nesse fantástico mundo do antigo mobilismo. O evento reuniu mais de 100 veículos antigos nos autos da Avenida Afonso Pena no último fim de semana. E eles vieram de diversos estados do Brasil e cidades de Mato Grosso do Sul. Todos os antigomobilistas presentes mostraram que têm paixão por essas máquinas. E parece que isso começa bem cedo. Carro antigo desde criança, quando eu já adquiri com 16 anos o primeiro carro antigo, que foi um DKV-51, 2 cilindros, 3 marchas. No painel, e foi a minha paixão. E dali em diante, a durabilidade que tem esses veículos antigos e o que eles estão rodando aí há vários anos, me incentivou, me cativou essa ferrugem. Bom, desde os meus 15 anos, comecei a gostar. Meu cunhado tinha uma Ford Coupé 46. Desde a época, então, comecei a gostar do carro e tal. Não consegui. E até hoje, sempre quando aparece uma oportunidade boa, eu compro um carro já, vamos supor, sucateado, desmonto todo ele, começo do nada, eu sei o que eu tenho na mão, pelo menos. Eu tinha paixão pelo Mustang desde moleque. Aí, há quase 20 anos atrás, consegui comprar esse. Aí, reformou e coisa. Daí vai crescendo. Agora já tem mais um DKV, tem mais 2 Gordini, tem Gurgel e é um hobby, né? Ah, isso aí é desde criança. Eu convivi com meus tios que tinham oficina mecânica e eu fiquei sempre envolvido com isso aí, né? Então foi pegando o gosto mesmo da ferrugem, que nem fala o pessoal aí, né? E tem gente que, além de gostar do carro antigo, ainda acaba meio que vivendo dele, né? O Júnior, que tem uma loja muito legal aqui em Campo Grande, é um desses que investe nesse comércio de relíquias. E temos aqui, né, Júnior, você trouxe hoje 5 carros, né? 5 carros. Como é que é esse lance? Isso é legal? Compensa? Como é que está a procura por esse tipo de carro? Melhorou muito de uns anos para cá, Paulo. Eu estou conseguindo fazer alguns bons negócios com mercadorias bacanas. O pessoal, a aceitação melhorou bastante. Antigamente tinha certa aversão, que agora mudou. Mas tá ficando legal, tá ficando legal, a procura tá aumentando. O evento ajuda bastante a divulgar isso. Ajuda do Auto News, ajuda da CCVAP. A CCVAP, que é pioneira aqui em Campo Grande. Tá ficando bacana. Os eventos, e com os eventos a comercialização também. E um outro detalhe que eu acho interessante, a gente observa que tem carros com preços atraentes. Né? Algumas pessoas acham que carro antigo custa muito. Eu mesmo dirigi, você viu na semana passada aqui no Auto News, uma matéria com aquele Cadete ali, uma matéria muito legal. Você pode rever também no nosso canal. E é um carro realmente muito bom de dirigir, ele não custa muito. Já é um carro bastante completo, com motor forte e não custa muito, né? Então você também tem isso, né, Júnior? Eu acho que o carro, ele não é tão caro assim, você pode andar com um carro que, além de ser antigo, ainda consegue suprir as suas necessidades, né? Isso também tem ajudado. Tem pessoas que compram um carro para usar também, né? Sim, dependendo do valor agregado, usa-se o carro, a maioria para colecionadores, fica a maior parte do tempo guardado, mas todos os carros que eu procuro adquirir para comercializar,
Eu procuro em boa aparência. Chegando aqui, a gente faz um serviço de revitalização de pintura, higienização interna e, principalmente, revisão. Eu sempre reviso os carros, parte de motor, câmbio, suspensão, freio, tudo revisado e sai. Não é porque é um carro antigo que deixa de ter a garantia. Todos os meus carros eu consigo, graças a Deus, fazendo isso, usando da nossa revisão, dá a garantia de 3 meses ou 5 mil quilômetros, como qualquer carro seminovo é feito. Aí, muito interessante. E aqui, ó, nós temos o XR3, o Uno Turbo e esse Opala aqui, ó, que é o Hellboy, um dos Opalas mais fortes do Brasil e que em breve vão estar nas telas do Auto News. Fica ligado, hein? Bom, daqui a pouco a gente continua aqui no 14º Encontro de Veículos Antigos do CCVAP Pantanal. Agora vamos ao teste que fizemos com o novo Up com motor TSI. Bom, começando hoje mais um teste aqui, hoje a bordo do Up TSI, do Move Up TSI, vermelhão, cor vermelho flash, como chama a Volkswagen. Bom, de cara já vou falando que esse modelo me agrada muito. É a partir da versão Move Up que você já pode ter o seu carro, o seu Up, com o motor TSI. O Take Up, que é a primeira versão, é o carro de entrada do Up, né, a versão mais básica, ela só tem com o motor MPI e a partir da Move Up você já pode escolher que motor você quer, ou o MPI ou o TSI. Move Up já está com a nossa equipe faz 2 semanas, todos os integrantes da nossa equipe já dirigiram o carro e vamos falar um pouco de consumo. O Move Up, em nossas mãos, teve um desempenho de 14,4 km por litro em perímetro urbano, andando na cidade. E nossa equipe esperava um consumo um pouquinho melhor, já que o objetivo do Up com motor TSI é ser o carro mais econômico do Brasil. Na nossa primeira aferição do consumo, ele estava fazendo 11 km por litro. Porque a gente ainda não estava muito acostumado, dava uma aceleração. Como o motor é um pouquinho mais forte, a gente pisava um pouquinho mais, ele acelerava mais. Então, à medida do tempo que a gente foi acostumando com o carro, a gente chegou nesse número aí de 14,4 km por litro, abastecido com gasolina. Bom, nós também cotamos o valor do seguro do Move Up com motor TSI e ele sai ali em média de R$ 1.400, um preço até que razoável. Ele é bem básico em relação à ergonomia. Eu acho esse volante do Up um pouquinho grande, mas mesmo assim não é uma coisa que me atrapalhe, tranquilo. O banco não é tão confortável, mas já em relação ao espaço interno aqui para quem está na frente, o espaço é bem bacana. Já para quem está lá atrás, pode esperar que vai ficar um pouquinho apertadinho. Bom, essa versão ela não tem o Maps & More, que é aquele GPSzinho que fica aqui em cima do painel. E confesso para vocês que eu não senti falta não. Por não ter esse acessório, nós ganhamos aqui a entrada USB que eu senti falta, porque quando nós temos o Maps & More instalado no carro, não sei por que a Volkswagen abre mão da entrada USB. Isso para mim é um ponto negativo, eu costumo usar bastante a entrada USB, bem mais do que parear o meu celular com Bluetooth. Então eu sou adepto ainda à entrada USB e prefiro ela assim. Ah, mas falta o GPS do Maps & More. Se eu quiser usar o GPS, eu uso o aplicativo Waze no meu celular. Motor. Esse motor 1.0 do Up é o forte do carro. Realmente, cara, a diferença para os motores 1.0 é absurda. A gente vê
na aceleração, encostou o pé no acelerador, ele vai realmente. Você até tem que ir medindo o seu pé, porque esse motor TSI, ele tem um desempenho do motor 1.8 realmente. É um motor de 105 cavalos, e 105 cavalos para o motor 1.0 é um número bastante interessante. O design interno do carro, eu não sou muito fã do design da Volkswagen, eu acho muito básico, muito sem nada, sabe assim, é isso e pronto. Os comandos aqui são acessíveis de ar, de rádio. Aqui no volante não temos os controles do rádio, nem de conexão, nem nada, nenhum tipo de botão aqui no volante. Não é muito do meu agrado essa cor, eu prefiro da versão acima, onde a mesma cor do carro predomina, assim como está aqui na porta. Então eu acho que ele fica muito básico, não combinando com nada aqui dentro do carro, essa cor aqui mais clara. Realmente o design interior dele é bem básico. Mas essa é a proposta do Move Up. Por quê? Eu fui no lançamento do Speed Up, que é uma versão que vem com adesivos, o interior em black piano, muito cheio de detalhe, rico em acabamento. Só que o preço da versão Speed Up vai para as R$49.990, quase R$50.000 em um carro de entrada. Se você quer um Up com desempenho bacana do motor 1.0 TSI, mas não preza muito por esses detalhes, esse é o carro para você. Move Up com motor 1.0 TSI está saindo por R$43.990. Óbvio que não é uma bagatela, R$43.000 ainda é um preço caro para um carro de entrada, porém com um motor 1.0 TSI está na ideia. Então aí depende do que você quer, se você quer um acabamento melhor, preza por esses detalhes de adesivo e tudo mais, o Speed Up está aí com um valor de R$50.000, R$49.990, mas se o que te interessa é o motor, o Move Up é a sua pedida. Mas sempre lembrando que essas opiniões são pessoais. Se você gostou do carro, tem interesse nele, vá a uma concessionária e faça um test drive. E eu acho realmente que você vai ficar impressionado com o desempenho desse motor. O Up TSI é um carro que agradou muito aqui no Auto News. E esse motor é uma evolução e está um passo à frente dos concorrentes. Vale muito a pena conhecer esse apimentado compacto de perto. Daqui a pouco você continua com a gente no encontro de carros antigos de Campo Grande. O intervalo é rapidinho. Escuta esse som aqui, ó. Suas melhores versões. Bom, nós continuamos agora nessa segunda parte da matéria no 14º encontro do Clube de Colecionadores de Veículos Antigos Pantanal. E aqui nós temos carros para todos os gostos. Nós temos os americanos, os europeus e os clássicos nacionais. Por exemplo, atrás de mim estão três Kombis, né? Temos aqui uma Kombi Corujinha de 1973 e essa Kombi aqui que é muito interessante. Esse aqui é o último motor boxer da Volkswagen no mundo. Está nessa Kombi aqui, uma Kombi que hoje é muito valorizada, inclusive na Europa, principalmente na Alemanha. E essa aqui é a última edição da Kombi, a Last Edition, uma Kombi que vale hoje mais de R$70.000. Nesses eventos nós encontramos sempre os apaixonados por carros, como está aqui o meu amigo Carlos Villamayor da Percal Automóveis. Vila, o que, que você sente quando vê, por exemplo, um Chevrolet Alvorada desse impecável estado de conservação? O coração acho que bate mais forte, bate não? Bate mais forte por vários motivos. Aqui a gente vê representado a história do automobilismo no Brasil. Hoje, a terceira maior indústria do mundo em termos de automóvel. Isso aí trouxe muita tecnologia embarcada no decorrer desses anos. E o pioneirismo de quando iniciaram isso tudo é muito importante, que faz parte da nossa história. E é uma história que é bom mostrar para os jovens de hoje em dia que esse aqui é um grande país, é um país que ajudou a evoluir a nível internacional a história do automobilismo. E toca no coração também
porque andei em todos esses veículos aqui desde a minha infância. É um momento de emoção e um momento também de viajar na história do automobilismo do Brasil, que iniciou nos anos 50. E além dos carros antigos, o evento trouxe também outros objetos que marcaram a época. Nós temos aqui, ó, rádios, máquina fotográfica, televisão, máquina de costura, vitrola, máquina de escrever, brinquedos antigos, balança, bicicletas e até motos. Então é um evento realmente para quem gosta de objetos antigos e entra nesse clima de nostalgia. Também a gente encontra um stand nesses eventos que já é comum, né, de miniaturas de carros, porque na realidade a pessoa que é apaixonada por carros grandes acaba também tendo a paixão por carros pequenos. E também não é só isso, o comércio de peças antigas também é forte num evento como esse. Nessa barraca aqui nós encontramos rádios antigos, brinquedos, placas, tudo que a pessoa que é apaixonada por carros pode colocar, por exemplo, para enfeitar um escritório ou a sua casa. Célio Davanilda, presidente da Confraria Apaixonados por Fuscas e Derivados, que sempre marca presença nos eventos, está bastante animada com o movimento de carros antigos na região. Olha, o movimento está cada dia crescendo mais, inclusive surgindo novos clubes, que é uma coisa que é muito gratificante para a gente, né? Porque cada dia as pessoas estão entrando mais pro meio, gostando mais dos carros antigos, né? Olha, a confraria tá crescendo bastante, a gente está fazendo encontros mensais aqui na cidade do Natal e estamos programando um evento para março também de carros antigos, porque não dá para ficar mais só no Fusca, tá, todo mundo quer participar, tá bem corrido mesmo. Antônio Bruno Zanetti, presidente do CCVAP, o Clube de Campo Grande, é um dos maiores incentivadores do antigo mobilismo na região. O nosso clube, como a gente, quando começa, sempre planeja em ser melhor, felizmente está indo bem. A gente tem alcançado os objetivos, não somente aqui na cidade de Campo Grande, como também levado alguma coisa de incentivo aos clubes do interior do estado, alguns de São Paulo interior, outros do Paraná interior. E isso a gente tem, especialmente aqui no Mato Grosso do Sul, ano passado, esse ano, muitas cidades fizeram seu primeiro evento, então estão dando continuidade. Isso é muito gratificante, não é gratificante não somente pelo fato de participar do antigo mobilismo, mas também de conhecer novos amigos, de fazer novas amizades dentro desse conceito de carros antigos. E a integração é mesmo forte desse tipo de evento, onde além das belas máquinas cuidadosamente preservadas, o que mais importa é a amizade e o companheirismo entre os participantes. E já tem novos eventos de carros antigos vindo por aí. Confere o calendário. Nos dias 5 e 6 de setembro acontece o 11º Encontro de Ivinhema, organizado pelo meu amigo Carlinhos. Nos dias 21 e 22 é a vez de Itacuru sediar o 3º Encontro da cidade. Muito legal também. E nos dias 26 e 27 de setembro, os antigos se reúnem em Amambai para mais um encontro na cidade. Eu também fui tomado por esse vírus da ferrugem e curto muito carros antigos. E por isso vou sortear 3 camisetas desse evento, igual as que eu usei nessa matéria, para quem entrar na nossa página no Facebook, curtir o vídeo do encontro e compartilhar, e além disso escrever, eu quero ganhar a camiseta do encontro. Valeu? Vamos parando por aqui, deixando nossos abraços para o Leonardo Neri e o Emanuel Bertocci, e mais uma vez para a nossa cidade morena. Tenha um dia muito abençoado e até o próximo Auto News. Tchau! Auto News, oferecimento Jeep Cherokee, chegou com design e tecnologia, o melhor negócio. Volkswagen, linha Rock in Rio, o Rock em suas melhores versões.